Baixe os quatro jogos que tá na descrição. O desenvolvedor vai dar prêmio para quem ficar do primeiro ao décimo colocado. O primeiro vai ganhar R$ 100 e o segundo ao décimo vai ganhar um gift card. O sorteio vai ser realizado no dia 18 do 12 às 22 horas no canal do desenvolvedor. Para poder participar, você precisa ser inscrito. O link vai estar na descrição e conto com o apoio de todo mundo. Baixe os jogos que tá muito da hora e boa sorte para todos. E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, é o seguinte, antes da gente começar aqui, galera, gostaria de conversar uma paradinha com vocês. Eu não sei o que tá acontecendo, galera, pô, tá geral assistindo o vídeo, meus inscritos fiéis, mas o like tá muito baixo, galera. Poxa, dá uma força aí, você não vai levar um segundo, não custa nada apertar o dedinho pra cima aí. Gostou do vídeo? Aperta o dedinho pra cima, pô, dá essa moral pro Tubarão. Principalmente você que é inscrito fiel aí, tá fechadão com o Tubarão, beleza? Dá um like. Like nesse vídeo, que o vídeo tá top aí. Nós vamos buscar o disquete aqui e vamos buscar aquela caixa lá, não sei. Eu sei que eu tô um pouquinho atrasado, galera, porque a semana, pô, final de ano, o trabalho é carne de pescoço. Mas vamos que nós vamos conseguir o nosso objetivo, tá, galera? Vamos colocar pra entrar aqui. E se você não é inscrito, se inscreve aí, dá aquela moral, beleza? Chegamos à marca de 250 mil inscritos, graças a vocês. Vocês não sabem o quanto eu tô feliz, cara. Não sabe o quanto eu tô feliz. Então nós vamos lá, galera. Vamos lá, ó. Ó que eu tô aqui, ó. Comigo aqui, ó, galera. Tô com 24 caderneta militar. Tenho as plaquetas. Tenho 27. E 17 pertences. Nós vamos direto lá embaixo, lá, galera. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa de bom lá. Repara minha voz não, Terigo, eu tô ferradão, cara, chega no final do ano assim, o tempo muda, né? Fica seco, pô, tem uma alergia, pô, caraca, pô, me perturba essa alergia aqui. Mas vamos lá, galera, vamos lá, vamos lá, rebenta no like aí, galera, vamos ver aqui, ó, vamos ver se a gente consegue completar essas paradas aqui. Acredito eu que dá pra completar, cara, olha isso aí, ó, é muito item, cara, é muito item, ó, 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 ah, vai completar de boa, vai até sobrar, cara, vamos dividir aqui, ó, vamos dividir aqui. 3, 3, 6, 3 e 3. Ó, galera. Opa. Conseguimos o nosso disquete aqui. Top demais. Vamos juntar essas paradas aqui. Eu não sei se eu vou colocar. Eu não sei se eu coloco tudo ali. Deixa no comentário se eu e vocês querem que eu coloque as paradas tudo ali. Vamos ver aqui, ó. Já vamos desbloquear essa M16 aqui, ó. Provavelmente mais pra frente aí. Nós, a Berita, já desbloqueamos. Vamos receber nosso disquete aqui, galera. Top demais. Olha isso, a reputação ainda ficou ali, hein, galera. Ainda ficou alguma coisa de reputação ali, ó. Vamos dividir aqui, ó. Vamos dividir aqui. Vamos jogar esses daqui pra cá. Beleza, caderneta pra cá. Vamos dar uma dividida aqui, ó. Beleza. Eu vou segurar só 3. Segurar 3. Ih, moleque. Aí sim, galera. Aí sim. É complicado zerar o bunker nível máximo? É complicado. Mas dá, tá, galera? Dá. Se você tiver paciência aí, dá, tá? Eu zerei os dois... Eu costumo zerar ele normal e costumo zerar ele no nível hard, que aí eu pego os cupons e eu sempre tô matando, agora que desbugou minha conta, eu tô matando cegão lá, entendeu? Aí eu consigo 10 cupons vermelho, pô, mais esses cupons aqui, aí a gente fica bem na fita, tá, galera? Aí a gente consegue upar de boa. Ó, ainda é arriscado, cara, por que que acontece aqui? Eu ainda não matei o cegão lá, né, galera? Eu ainda não matei o cegão. Quando eu matar o cegão, eu vou pegar umas plaquetinhas lá, cara. Vai ganhar as plaquetinhas lá, vamos colocar aqui o pendrive aqui, galera, e vamos pegar a coordenada aqui, ó. Vamos esperar carregar, olha isso, top demais. A coordenada é essa daqui, ó. Próxima ativação em 12 horas, beleza. Próxima ativação em 12 horas, tirei um printzinho aqui, porque eu não sei, vai que aquela coordenada some lá, né, galera. Vai que ela some lá e fica carne de pescoço. Então o que a gente tem que vir aqui, cadê? Aqui ainda tem que abrir o baú, né, galera, eu tenho os cupons já liberados. Entendeu? Eu tenho os cupons liberados aqui, tem que fazer o vídeo, né, pra vocês, abrindo o baú, pra vocês verem o que vem aí na caixa aí, né, galera? É, moleque! Aí sim, galera, aí sim. Galera, é o seguinte, deixa no comentário aí quem quer que eu traga pra vocês o bug aqui, ó, pra como conseguir o tanque. Entendeu? Se vocês querem que eu traga o bug pra conseguir o tanque aí, arrebenta no like nesse vídeo aqui, valeu, galera? Eu tô com um bug aí top aí, meu camarada gringo aí, tá passando a visão e a gente vai fazer um vídeo maneiro aí, valeu, galera? Então vamos guardar aqui essa paradinha aqui, que a gente não pode perder essa paradinha aqui não, beleza, show de bola. Vamos juntar as águas aqui, pá, show. E vamos lá, galera, vamos lá, vamos com tudo. Vamos invadir essa coordenada aqui, vamos ver se a gente consegue alguma coisa boa lá, galera. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa boa, entendeu? Será que vem atualização hoje, galera? Deixa no comentário vocês aí. Deixa aí no comentário aí, vamos ver, galera. Vamos ver se vem coisa boa pra gente.
despertador aí que eu coloquei aí, galera, para acordar 9 horas, para poder gravar para vocês aí, mas vamos fazer o seguinte, vamos aqui nessa caixinha aqui primeiro, galera. Vamos nessa caixinha aqui primeiro aqui de ajuda aqui, vamos sapecar, né, galera? Vamos sapecar, cadê a coordenada? A coordenada tá ali, ó, galera, tá ali, ó. Olha isso, a coordenada. Vamos entrar aqui. A gente não pode morrer aqui, né? Mas eu guardei o caderninho lá, né, galera? Guardei o caderninho. Caraca, vocês viram como é que já tá quase completando o outro, cara? Aí top. Aí tubarão nem gosta, né, galera? Aí tubarão nem gosta. Beleza, vamos pegar essas paradinhas aqui que eu preciso fazer comida, cara. Eu preciso fazer comida. Porque eu tô juntando meus kit médico aí. Porque tá acabando meus kit médico, cara. E eu tenho que fazer mais, entendeu? O objetivo nesse jogo, galera, é você sempre focar. Um exemplo. Focou na madeira. Vai só na madeira. Entendeu? Focou na pedra. Vai só na pedra. E você não pode fugir do seu objetivo, tá, galera? Não pode fugir do seu objetivo. Aqui tem um candango aqui, ó. Vamos pegar ele aqui, ó. Depois eu pego essa fruta aqui. Porque aí você consegue se controlar e consegue administrar essa conta de boa, tá, galera? Eu agora tô focando nas sementes aqui pra gente poder fazer uma parada maneira aqui de comida, né? Os pratinhos de cenoura, essas paradas aí, entendeu? Esse que é o grande bizu aqui, ó. Aí já veio correndo aqui pra sujar a gente, ó. Ainda vai sapecar ele aqui, bonito aqui, ó. Show. Ó, essa carne de luba aí, ó. A gente vai fazer um ribifão lá. Esses candão, ah, esses pano aqui a gente vai pegar, né? Vamos pegando. Ah, peguei pedra. O que for pano aqui a gente vai pegando aqui, ó. Vou pegar logo esse bicho aqui, galera. Pera aí. Aí, ele fugiu. Ih, lá, tá fugindo? Tá maneiro, tá maneiro. Vamos pegar aqui essas paradinhas aqui, beleza, show. Aí sim. Agora vamos abrir aqui o caixote aqui, né? Vamos ver se vem coisa boa. Porra, foi atrás dele lá, rapaz. Tem que vir coisa boa, galera. Tem que vir coisa boa aqui. Pegar tudo aqui, né, galera? Vamos pegar tudo aqui, vamos pra nossa motoca. Vamos pra nossa motoca aqui. Beleza, show. Ih, olha lá. Olha lá, caralho, vacilão. Toma, cai a estirada aí. Vamos ver o que ele tem de bom pra gente aqui, ó. Essa pedra aqui é boa. Caraca, rapaz. Os bichinhos vieram carne de pescoço. Isso aqui eu não quero. Pô, tem nada de bom aqui, cara. Vou levar isso aqui. Picareta, pedra e madeira. Vamos levar madeira, beleza. O combustível a gente já vai deixar aqui, ó. Show de bola. Vamos guardar esse racha-cuca aqui. Vamos guardar essa Glock. Vamos lá, galera. Vamos meter o pé aqui pra nossa coordenada. Show de bola aqui. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa boa lá, galera. E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Opa. Vamos botar um correio aqui rapidão aqui. Tem um eventozinho aqui da caixa. Vamos ver se tem aparecido outro evento. Não aparece, pá. Tem um vendedor ali, hein, galera. Tem um vendedor ali 1h23. Assim é bom demais quando fica assim. O problema é quando o vendedor vem aí, tem 10 minutos, 5 minutos. E você tá sem energia. Aí quebra a firma. Aí você tem que gastar combustível, cara. Tem que gastar combustível. Vamos lá, cara. O jogo tá top demais. Eu sei que muita gente tá full aí, tá chateado com o jogo, né? Mas é porque tá full, cara. Se você começar no jogo agora, vai ver que o jogo é carne de pescoço, cara. O jogo é top demais. Ó, aqui só aqui já tem três bagulhos de fruta pra gente, galera. Três bagulhos de fruta. Eu vou pegar tudo que tem direito aqui, tá, galera? Aqui eu não vou perdoar nada. Nada. Tá? Vou matar esses palhaços aqui. Já vou direto pro nosso caixote ali, ó. Protegidaço, mano. Nosso caixote tá protegidaço. Boa. Pega eles aí. Sapeca. Será que aqui vem boot, galera? Será? Agora eu tô na dúvida. Come. Agora fiquei na dúvida se tem boot aqui. Esse paninho aqui é top. Vamos ver aqui. Pá. Vamos rodear aqui primeiro, galera. Vamos ver como é que tá o mapa aqui, né? Não vamos sair invadindo, né? Tem que conhecer a área legal aqui, né? Olha quanta coisa tem pra gente farmar aqui, galera. Olha quanta coisa tem pra gente farmar. Eu chamei os dois gigantes. Eu sou muito burro, mano. Beleza, vamos cair na porrada com eles aqui. Ih, tirou. Tirou vida da gente, cara. Tirou vida. Que bom que eles estão pulando entre eles ali. Eles estão se matando. Boa lá. O outro já caiu de rala ali com um pulo mortal ali. Show. Vamos lá, vamos na frutinha aqui, ó. Beleza. Opa, 79. Vamos ver o que eles têm pra gente aqui. Esse pano aqui eu quero, galera.
Corda eu não quero não. Ó, tem que pegar eles por trás, tem que pegar eles por trás. Pegar essa fruta, sempre fruta, galera, sempre usando fruta. Entendeu? Agora tem que vir aqui, ó. Pegar ele aqui, ó. Vou pegar ele aqui, ó. Ele viu, não deu jeito. O viadinho parou ali, eu peguei o viadinho também. Vamos lá, pega aí essas paradas aqui. De repente vou ter que deixar muita coisa aqui, né, galera? Vou ter que deixar muita coisa aqui. Caixote aqui, olha, é nosso. Vamos ver, hein, galera. Vamos ver se vem coisa boa aqui nesse caixote aqui. E vamos que vamos, tá, galera? Vamos ver se o tubarão tá com sorte. Olha isso aí, galera. Olha isso aí, beleza, rapaz. Tá bonita a parada aqui, tá bonito. Tá topzera, mano. Tá topzera. O que eu vou fazer aqui? Eu vou deixar farmando aqui. Depois eu recolho esses recursos todinho, tá, galera? Depois eu recolho esses recursos. Vamos ver o que a gente vai tirar aqui. Vamos até deixar aqui nessa caixa aqui, ó. Joga fio, pá. Isso aqui, ó. Show. Cadê a lata? Joga pra lá. Joga isso aqui pra lá. Beleza. Vamos jogar essa carne pra lá. Vamos jogar essa carne pra lá. Vamos jogar a carne seca pra lá. Porque a gente tá com comida ali. Não precisa dessas paradas, tá, galera? Então vambora, vambora. Vai quebrando tudo aí, galera. Vou deixar o vídeo rolando aí. Vocês viram que veio pra gente aí, tá, galera? Uma parada top aí. Vamos que vamos. Tamo junto, abração. Foi!